O que cabe nesta cabeça? Chega um tempo em que não faz mais sentido guardar tudo isso na mente. É preciso se abrir para o novo. É preciso partir para a prática. A cultura é viva, ela é muito mais ampla. Você é Ney, você é um obelisco na cultura. Elas ganham variações, se multiplicam e atingem fatos e pessoas. Bem-vindos à nova temporada do Universo Karma. Estreia 2 de julho, 11 da noite.